Muito obrigado pelos aplausos. É disso mesmo que estes jovens precisam, depois de um dia de trabalho, para organizar este festival que está a ser muito bonito. Vamos então começar com o nosso espetáculo e vamos já para a Madeira, que é o Bailinho da Madeira. Thank you.
Pá, aqui é só coisas boas. Vamos continuar então a próxima moda, que é bater o pé no chão. Merci. Vamos continuar com a próxima moda, que é o bailarico saloio. Thank you.
Olha, para além de agradecer a todo este pessoal, todo o trabalho que é bom, queria agradecer também à Maria, ela tem um traje da Madeira, está muito bem e não pode fazer esta atuação connosco. Um beijinho para ti, Maria, obrigado por estares aqui. Vamos continuar com a próxima moda, que é o Vira de Longo Chupo. Com uma moda que é da Nazaré, a tomada da cá. Eu vou pedir à Melanie e ao Yanni que se pusessem aí à frente para as pessoas verem que é um traje da Nazaré. Olha lá, a Nazarena também tem 7 saias. Vou pedir à Melanie que conte as saias. Há muitos mitos a respeito das 7 saias. E pode ser as 7 do arco-íris, pode ser os 7 dias da semana, os 7 chagas. Mas o que era mais utilizado era quando as peixeiras estavam na praia à espera dos maridos e elas sabiam que após a 7ª onda havia uma calminha do mar. Portanto, elas contavam as ondas à espera que viessem os maridos da fauna, da faina. O Ian, uma curiosidade do Ian, que é um pescador, tem um garruço. O garruço era utilizado para levar a merenda. Só uma curiosidade desse traje. Uma salva de palmas para eles. Vamos pedir à Melanie. A Melanie pode contar então as 7 saias. Sete saias. Vamos então dançar
Nazaré, como toma lá da cá. Olha aqui o Ricardo, olha aqui o Ricardo. É longinho. É o 1 e o 2.
nossa comunidade. Vamos então à nossa primeira que é um cabelo cruzado. Tira aqui uma foto. Em direto. A festa está boa ou não está? E o espetáculo? Está boa demais! Demais! Isso é que interessa. A festa é boa demais. Mas eu vi muito barulho aqui.